nesta terça-feira. E o primeiro mistério, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Meu Senhor amado, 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 meu Senhor amado. Terceiro mistério. Eu agradeço o teu sangue derramado. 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 Quarto mistério. Eis-me aqui, salvo, liberto, pelo teu sangue. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.